Pessoal, a flor, depois que ela abriu, né, durante a noite, durante o dia, ela começou a fechar e ela está assim, ó, após 2 dias que ela abriu, essa última aqui. Daí ela vai murchando, né, até ela cair e começar a crescer a pitaia. A pitaia vai sair aqui, né, nesse tronco aqui, no pezinho dela ali.